mandado de prisão em desfavor de um homem de 38 anos foi cumprido na cidade de Araçuaí. De acordo com a Polícia Civil, ele é investigado pela suspeita do crime de estupro de vulnerável. É outro caso. A investigação começou depois do registro da ocorrência no dia 30 de dezembro do ano passado, que relatava, o boletim de ocorrência relatava isso, que o investigado havia forçado a vítima de 18 anos. Por que estupro de vulnerável se ela tem 18 anos? Pera aí que você vai entender. A Polícia Civil afirma que essa vítima de 18 anos é portadora de doença mental. Estou usando a expressão que a própria Polícia Civil narrou. Diz que ela é portadora de doença mental. Então, ele forçou essa vítima de 18 anos, portadora de doença mental, segundo diz a Polícia Civil, forçou a manter relação sexual não consentida com ele, né? Se ele forçou, é não consentida. Então, é um caso... Assim como gera indignação essa questão de ser cometido contra uma criança, gera indignação o fato de ser cometido contra alguém que é portador de questões psicológicas, né? A pessoa já padece de um tormento, de um sofrimento psicológico, né? Já precisa ter um acompanhamento especial, já é uma pessoa que precisa ser criada de forma diferente, né? Não pode conviver em qualquer ambiente porque... Alguns ambientes que a gente traz esse tipo de pessoas são ambientes excludentes, nocivos, né? Como é que fala aquele trem difícil que se comete com a pessoa? Bullying, né? São ambientes de bullying, né? Eu, quando mais novo, falei com o Antônio ali, a geração anterior à minha brincava com muita coisa séria, né? Ficava esculhambando a cidade de Barbacena, vocês devem lembrar disso. Porque lá tinha muitos... manicômios, né? Muito centro onde as pessoas aqui arrumavam um problema de família, eles amarravam a pessoa numa camisa de força, chamava camisa de força. E não tinha negócio de dar só injeção, não, dava era pancada mesmo. E levava a pessoa lá para a vacina. Muita gente foi tirada de circulação da sociedade sem ter nenhum tormento mental. E alguns realmente passaram a ter tormento mental porque conviveram dentro desses manicômios. A gente brincou com isso, né? Então, para finalizar o raciocínio aqui, as pessoas que são diagnosticadas com sofrimento mental, a família resguarda essa pessoa de uma série de coisas, né? Protege, guarda. A escola tem que ser uma escola especial. O convívio na igreja tem que ser especial. No ambiente da família. Remédio, medicamento em dia. E a pessoa que é portadora de sofrimento mental, muitas vezes não sabe exprimir, expressar alguma coisa. Daí a gravidade desse fato, né? O Antônio perguntou o que que a pessoa sente. Isso é uma loucura, isso é uma confusão que está na mente da pessoa.